É ele mesmo, ele mesmo, ele mesmo. Moleque é brabo do brabo, DJ Mac, tá ligado? Esse aí é o DJ Tak Vadião. Lançando putaria mais que o diretor do American Pie. Tem que respeitar, pô, chefe da buceta. Aê, é o DJ MTzinho, o mais brabo da putaria. Olha como ela vem. Eu trazei, com o transinho da putaria. Tô passando com o trenzinho da putaria. Tem uma loura, uma morena, uma ruiva, uma lourinha. Tô passando com o trenzinho da putaria. Começar a putaria, chamar elas que elas brotar, que é o trenzinho da putaria. Começa a ver piranha, vai rolando a putaria. Chama elas que elas brotar, que é o trenzinho da putaria. É o trenzinho da putaria. E ela passa esfregando, sacando a bucetinha. Passa esfregando com o trenzinho da putaria. Vai descendo, vem pulando, vem morena, vem lourinha. Vem tacando essa bucetinha com o trenzinho da putaria. Ela é suas colegas, ela é sua amiguinha. Tudo pronta pro carro, pro trenzinho da putaria. Brota no baile, vai caralho. Toca essa putinha.